Bom dia. Gente, vocês viram o vídeo anterior que eu coloquei aqui no cantinho do quarto? Eu coloquei um criado mudo e coloquei essa peperoni no prato de louça, né? Para você colocar aqui no cantinho do quarto. Ah, vamos supor, você também não tem um criado mudo no seu quarto, do lado da cama? Se você tiver um cantinho também, olha como que fica lindo também você colocar essa peperoni no vasinho no alto. Olha o que acontece. Esse aqui é aquele vasinho que você já vende da loja, né, do mercado. Aí você pega dois cachepôzinhos desse aqui, tá vendo? Desse aqui, você coloca um de cabeça para baixo, a boca para baixo, e um para cima. Aqui você vai e encaixa ele aqui dentro, tá vendo? Aí você pode colocar ele na varanda, pode colocar ele no quarto. Eu coloquei para vocês terem uma ideia para que você colocar aqui no seu quarto, se você não tiver um criado mudo. Quer colocar um verdinho no seu quarto? Olha como é que fica lindo também, gente, no cantinho da cama. Fica lindo, né? É só para vocês terem uma ideia que hoje você pode usar em vários lugares. Eu faço vários vídeos mostrando, gente, para vocês verem que vocês podem colocar em vários lugares dentro da casa, para vocês terem uma ideia como que ele fica no quarto, no chão, no armário, na mesa. Só para vocês terem uma ideia como que ele fica lindo, assim. Como que a planta dá vida. E essa peperoni também, gente, não foi muito cara, não. Nem esses cachepôzinhos também, não foi muito caro, não. Foi um precinho bom. Agora, lembrando sempre, gente, que a peperoni, ela fica dentro de casa, mas eu também coloco lá fora também. Não deixo direto dentro de casa, não, tá? Eu deixo um pouco aqui, depois deixo um pouco lá embaixo da minha escada. Porque se você deixar muito tempo dentro de casa, ela fica meio, parece que fica desidratada. As folhas vão murchando, fica como assim verdinha, tá vendo? Aí você deixa aqui uns 2 dias, aí de noite você bota lá fora um pouquinho, depois você volta. E ela fica assim pra você decorar a sua casa. Muito linda, né, gente? Deixa eu mostrar aqui pra você ver como é que ficou. Uma graça, tá vendo? Então, mais uma ideia que eu trouxe pra vocês, uma ideia que eu vou tendo mais ideias, eu vou passando pra vocês, entendeu? Pra vocês poderem colocar também na casa de vocês, tá bom, gente? Se vocês gostaram, vão lá e dão um like, tá bom? Beijinhos e até a próxima ideia. Se você não é inscrito no canal, se inscreva também, que lembrando que todos os dias eu coloco um videozinho para vocês, dando minhas ideias, tá bom? Aí as pessoas perguntam: ah, você faz o mesmo sempre os vídeos repetidos? Gente, eu não faço vídeo repetido. Eu faço o mesmo arranjo em vários locais da casa, para vocês terem uma ideia como que ele fica. Porque você vê ele no cômodo da sua casa. Aí, às vezes você não tem um cômodo igual o meu, ó, na varanda, vai ficar bonito. Então, eu coloco para vocês terem ideia como que ele vai ficar em cada canto da casa, que você pode ver na sua casa onde fica o melhor lugar para você colocar. Só para você ter uma ideia como que vai ficar. Tá bom, gente? Beijinhos e até a próxima ideia.